Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Canal Papalégua Rubem Rocha. Chegando mais uma vez aqui, Mercadinho Come Quieto, para festejar mais 4 aniversários de 4 integrantes do grupo Macaibai. É o nosso amigo Douglas, Max Douglas, o bonitão das tapioca. Nosso amigo Paulo, aniversariante também. É isso aí, pedalar é um estilo de vida, é uma válvula de escape, e este é o grupo Macaí Bike, da cidade de Macaíba. Eu, Rogério. Cláudio Gás. Cadê Cláudio Gás? Cadê Cláudio Gás? É, cadê? Carlinho, tá botando esse bolo aqui, né? Caneco, caneco. Tá botando esse bolo.
Foi ontem. Olha, olha. Eu não sei como é que o meu nome chama. Você é pequena, não satura céu. É só os corredores, é? Mas eu fiquei pequeno. Cadê o bebê? É hoje do cabelo. Passou uma tinta black no cabelo. Não, não, não. Não, não. Não, não. Não, aniversariante aí, tu quer uma pergunta? Não faço isso não, moleque. Eu tô de castigo. Ai, a senhora descobre. Vai comer aqui. Assumiu, ué. Tá de receber. Fui tô adivinhando ali. Não. Menina, você não vem comer, não? É peixe frito. Chegue, não demore muito não, segue Renato. Não lembro, cara. Na pedra caiu na escada, foi ela. Eu, valeu, esse aniversário é Douglas. É, esse aniversário aqui é de Douglas. Aqui é tudo 0800. Bora, pessoal! Vocês que estão tá acompanhando aí no canal do Papalega, pode vir pra cá, que é comida a noite todinha. Nosso amigo Douglas tá patrocinando. Pode vir. E Douglas, tá bom assim? Foi forçado. Vai passar o ano todo reclamando. Bora Aí pessoal, é isso aí, canal Papalégua Rubem Rocha, YouTube, um canal de motivação, onde eu fiz para gravar minhas pedaladas, e aí é o grupo Macaí Bike, o grupo de ciclistas da cidade de Macaíba, estado do Rio Grande do Norte. Estamos registrando aí mais esse momento aí. Estamos aqui no mercadinho Come Quieto. Nosso amigo Ariamen. Ariamen, aquele moreno ali. Ciclista também. E o aniversariante é o Douglas. Esposa do meu está ali. O filho. Chegou agora, foi? Aí pronto.
Vai lá, vai lá.